棒。宝宝灯。Agora beba essa poção, pequena sereia. O que tem de errado com a minha voz? Eu devo salvar a minha princesa do seu sono profundo. Branca de Neve! Branca de Neve, estou aqui! Meu príncipe! Princesas no dentista! Olá, meus amigos! Eu sou o bebê tubarão dentista! Por favor, venham me ver quando tiverem problemas com os dentes! Ah, bebê tubarão, você pode me ajudar, por favor? Ah, uau! Pequena sereia, bela adormecida e branca de neve! Bem-vindas ao dentista bebê tubarão! Como posso ajudá-las? Doutor bebê tubarão, minha voz está estranha! O meu príncipe fugiu para longe ao ouvir o ranger dos meus dentes! O meu príncipe desmaiou depois de sentir o meu bafo! Essa não! Os problemas parecem bem sérios! É melhor eu examinar uma de cada vez! Minhas damas, por favor, me sigam por aqui! A primeira é a pequena sereia. Pode entrar! Minha bela voz ficou estranha. Me ajude. Me deixe te examinar. Dente canino que deixa sua voz bonita. Está faltando. Eu tenho um dente faltando? Sim, pequena sereia. É por isso que a sua voz não está tão bonita quanto antes. O que vamos fazer então? Eu vou começar a fazer o seu implante. Se colocarmos um dente cantor, a sua voz vai voltar ao normal rapidinho. Agora, precisamos dar um dente novo para a pequena sereia. Qual vamos escolher? Uma presa de elefante, um dente de tubarão ou um dente humano? Pequena sereia, qual desses você quer? Eu gostaria de um dente humano. Claro! Agora, qual cor vamos escolher? Você pode escolher qualquer cor do arco-íris que quiser. Qual delas você quer para o seu dente cantor? Ah, elas são tão bonitas! Eu não consigo escolher! Doutor Baby Shark, escolhe para mim! Eu acho que o roxo ficaria fantástico em você, pequena sereia! Vou adicionar uma nota musical rosa no dente! Isso te dará uma bela voz! Põe alguns brilhos bonitos e o adesivo de nota musical rosa! Pronto! Vamos implantar o dente na gengiva! Pronto! Se você pressionar o adesivo, ele te dará uma bela voz! Bela voz de princesa! Uau! A minha voz voltou! Muito obrigada, Doutor Bebê Tubarão! Pequena sereia perdeu sua bela voz. Ganhou um dente cantor. Tratamento feito! Bela voz, turu-turu-turu, de princesa, turu-turu-turu, canto sempre, turu-turu-turu, pequena sereia. Bela adormecida, você é a próxima. Olá, doutor. Meus dentes fazem barulhos estranhos. Me ajude. Me deixe te examinar.
morde forte ou range os dentes quando dorme. Os seus dentes estão desgastados. Sério? O que fazer para arrumá-los? Arrumarei os seus dentes danificados primeiro. Depois posso te dar algo para ajudar com o desgaste. Vamos arrumar todos os dentes danificados da Bela Adormecida. Temos que preencher os espaços vazios. Uau! Está pior do que pensava. Bela Adormecida, seus dentes estão bem danificados. Agora vamos deixar as resinas brancas endurecerem. Mas se você continuar rangendo os dentes, eles vão ficar danificados de novo. Eu vou pôr um protetor bucal para te ajudar a parar de ranger. Aqui, primeiro em cima. Ai, Doutor Bebê Tubarão, isso é muito desconfortável. Mas, Bela Adormecida, se você usar o protetor bucal para dormir, você não vai mais ranger os dentes. Está bem? Agora o de baixo, pronto! Vou ter certeza de sempre pôr o protetor bucal antes de dormir. Bela Adormecida, range os dentes, ganha um protetor bucal, tratamento feito! Ai, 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 meus dentes doem muito. Me ajude. Onde está doendo? Vou examinar. Você tem pedaços de comida presos nos dentes. Ah, comida nos dentes? A comida presa nos seus dentes pode causar infecção na gengiva. Isso te deixa com mau hálito. Vamos remover todos os restos. Primeiro, vou usar essa pinça para remover toda a comida. Os pedaços de carne estão bem presos ali. Eu vou ter que usar fio dental para remover a comida completamente. Dentes de cima limpinhos. Dentes de baixo limpinhos. Uau, meus dentes estão tão limpos. Ah, parece que aqueles restos causaram uma infecção na gengiva. Sua gengiva está muito, muito inchada. Vamos passar uma pomada especial e... pronto! Agora os meus dentes estão super limpos. Obrigada, Doutor Bebê Tubarão. Branca de Neve tinha dentes bem sujos. Agora estão limpinhos. Tratamento feito! Todas foram super corajosas hoje! Obrigada, Doutor Bebê Tubarão! Meus queridos amigos, por favor, venham ajudar o Bebê Tubarão Dentista novamente! Tchau! Aqui está minha janta deliciosa! Ai, ai, era uma rocha! Qual desses parece mais gostoso? Oh, um pulvo? Ah, isso dói muito! Dói muito! Estamos com muita dor! Essa não! As criaturas assustadoras do mar profundo no dentista! Olá, amigos! Eu sou o Bebê Tubarão Dentista! Por favor, venham me ver quando tiverem problemas com os dentes. Hã? Tudo ficou escuro de repente. Como dói! Como dói! Que som é esse? Estou com medo.
Doutor Bebê Tubarão, nos ajude, por favor! São os nossos amigos animais do mar profundo. Todos parecem estar com muita dor. Vamos ajudá-los a se sentir melhor. Rápido, por favor! Amigos do mar profundo, por favor, me sigam! Primeiro, Tamborim, por favor, entre! Ai, ai, ao, meus dentes estão quebrados, me ajude! Onde está quebrado? Vou examinar! Todos os seus dentes estão quebrados. Ah, o quê? O que eu vou fazer? Tamboril, não se preocupe. Eu posso tirar dentaduras para substituir os dentes quebrados. Primeiro, vamos fazer um raio-x para ver quantos dentes estão faltando. Está bem. 3, 2, 1... ainda tem algumas raízes restantes embaixo. Me deixe removê-las completamente. Agora vou remover os dentes quebrados. Vamos escolher umas dentaduras perfeitas só pra você. Qual vamos escolher? Já sei! Dentes de giz de cera que são divertidos e coloridos seriam legais! Os giz de cera estão quebrados e gastos! Precisamos de algo super forte! Que tal essas cracas? As cracas são duras demais! Vamos tentar outra coisa, então! Já sei! Dentes de joias lindos! É tão brilhante! Mas consigo ver melhor com essa luz brilhante. É boa para caçar também! Dentaduras de tamboril feitas! Dentes quebrados, dentadura novinha. Brilha, brilha, tratamento feito! Deslumbrante! Peixe fantasma, você é o próximo! Isso dói! Espeta, espeta, espeta! Dentro da minha boca, me ajude! Não se preocupe, vou examinar. Tem um pedaço de plástico preso na sua gengiva. Você deve estar com muita dor. Vou cuidar de você agora mesmo. Amigos, vamos remover o pedaço de plástico. Eu deveria usar as pinças? Ai, isso dói! Nossa, está bem, vou ter cuidado. Vou desinfetar a área. Agora vou dar ponto no machucado. Como que a linha é? Aqui está! Vamos pôr a linha através da agulha. Isso é uma minhoca! Vamos tentar de novo. Ei, é essa aqui. Dar ponto ao longo da linha pontilhada. Tadá! Sua gengiva está saudável de novo.
Minha gengiva não dói mais. Pedaço de plástico preso na boca. Retire de pontos, tratamento feito. Último, mas também importante, enguia pelicano. Ai, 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 não movo a mandíbula, me ajude. Onde está doendo? Vou examinar. O lado inferior da sua mandíbula saiu do lugar. Minha mandíbula! Pode ter acontecido quando você estava caçando. Vou consertar para você. Eu vou tirar um raio-x para ver o quanto que saiu do lugar. 3, 2, 1. Precisamos alinhar todos os ossos no lugar. Eu vou consertar. Isso vai aqui. Isso aqui, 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 aqui. Certo, assim que tem que ser. Um curativo vai manter todos os ossos no lugar. Qual desses é o curativo? Ah, aqui está. Agora é hora de enfaixar a sua mandíbula. Essa não! Aquilo era um colar. Oh, eu gostei! Vamos achar um curativo de verdade. Oh, é um curativo chique. Vou usar esse. Parabéns para você. Parabéns para você. Parabéns, querido enguia pelicano. Minha nossa! É uma fita, não é um curativo. Ufa! Tem que ser um curativo dessa vez. Uau! Esse era o curativo. Tratamento do enguia pelicano feito. Eu vou caçar com mais cuidado. Mandíbula que tava quebrada está com curativo, tratamento feito. Isso é bem gostoso. Amigos animais do mar profundo, fico feliz que estão se sentindo melhor. Tentem ter mais cuidado nas caçadas. Obrigada, doutor. Meus queridos amigos, por favor, venham ajudar o bebê tubarão dentista novamente. Tchau!